Embaixo da raiz dessa árvore. Cadê ele? Tá vendo ele? Cadê a garrafa? Tá vendo a garrafa? Uhum. Tá atrás da garrafa, bem aí, mano. Mais lá pra frente. Bem debaixo da raiz. Vira pra você aí, peraí. Aí assim. Vou espantar ele agora, hein? Por isso ele vai, peraí. Ele tá de lado, pranchado no. Vai, Mari, pode ir reto aí que você vai pegar ele. Reto. Isso, deixa eu espantar ele lá agora, hein? Vira pra cá, vira ela. Aí, bem aí. Se ele correr pra lá, pega. Vou espantar ele aí. Cuidado aí. Bem aí mesmo. Aí. Pegou, pegou. Nossa, nem se mexe. Vai sair, vai sair. Tá bem nele, Fael. Pegou. Pode arpar que pegou ele. É artificial ele. Artificial. Pegou, pegou. Puxa, puxa. Puxa. É. Pesca de tucunaré de... Tá morto? Quero ver. Tucunaré de Passaguá. Que coisa, hein? Nem se mexeu pra tentar correr. A vara do Rafael tá puxando. Quê? A vara dele. Ele tá tudo filmado. Tudo registrado. Olha o tamanho. Gente, ele nem se mexe. Será que ele tá bem? Tá registrado. Tucunaré de Passaguá. Tucunaré noiado, tá viajando. Olha só o tamanho dele. Eita, bicho. Olha só. Olha a bocona dele. Coisa linda. Tá doente essa praia? Tá nada, tá? Pra pegar ele assim. Tá dominando. Eita, olha só. Bonitão.